O gol vermelho da equipe 3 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
agora daqui também. As final aqui, os caras não estão chegando na final à toa não, hein? Jedi, que é carro de 4 segundos, e aqui ó, é o Juninho Menegatti, que é carro de 4 segundos. Também é briga, e você vai ver a comemoração. Isso aqui também. Não sei se vai ser igual a do AP. Marcião, 4-7, mano. O que, que é isso, mano? Fala aí. Não sei o que falar, cara. Não sei. É a P, né, mano? É a P, né, mano? 8 válvulas ainda? É, 8 válvulas. É, mano. Um abraço pra todo mundo da categoria. A categoria top demais. Ricardinho, Sapinho, que é um cara que, os caras que a gente sempre viu andar. Jedi, cara, a categoria é demais, cara, todo mundo tá de parabéns, cara, todo mundo batalhando pra baixar o tempo, a gente tá muito feliz, cara, é um sonho, cara, é um sonho muito difícil. Parabéns. E aí, Cabral? Tá, o negócio tá emocionante o troço aqui, né? Muito legal, cara, muito legal. De celebração. É bonito ver a evolução do esporte, cara. Não, é isso aí, né? A gente que de mil anos e... Pô, quando que a gente viu o negócio dele, imaginou que ia chegar num nível desse, né? Muito mal, mano. É isso aí. Fala, daqui já acabou, já deu o que tinha que dar, né? É isso aí. Parabéns aí. Aliás, tá no segundo lugar da semana.